Oi pessoal, hoje eu vim trazer um vídeo um pouquinho diferente para vocês. É um vídeo muito especial. A Iris do blog Baíris me convidou para participar do especial de um ano do blog dela. Então, muito obrigada, Iris. Parabéns pelo seu blog, parabéns pelo um ano. Que você continue sendo inspirada cada vez mais. Que a Iris cada dia tem melhorado nos vídeos dela. A Iris tem feito coisas incríveis. Se você não conhece o canal da Iris, eu vou deixar aqui embaixo para você conferir o canal e o blog dela. Vale a pena conferir, porque vocês vão amar. Se você gosta de beleza, essas coisas, vá lá, corre lá que vocês vão gostar. E eu conheci a Iris na fábrica onde eu trabalhava. Alguns anos atrás a gente trabalhou juntas e eu conheci ela lá. E depois de alguns anos eu reencontrei ela no Facebook, e aí depois eu reencontrei ela no encontrinho de blogueiras e blogueiras daqui do Japão. Se você ainda não conferiu, eu vou deixar o link também aqui abaixo. E como o canal da Iris, ela fala sobre moda, maquiagem, e eu fiquei pensando o que eu posso fazer pro canal dela. Então eu resolvi fazer uma coisa que eu tava querendo muito tempo atrás. Eu já estava querendo fazer isso, mas não tinha assim muito tempo e também não me tinha uma oportunidade de eu fazer esse vídeo, e essa foi uma das oportunidades. Como o canal da Iris é sobre beleza, e então eu resolvi falar um pouco sobre moda. Não é a minha praia, mas eu sempre gosto de me inspirar em coisas assim que vá ser útil pra mim. Então eu olhei pro meu guarda-roupa, eu sempre tive vontade de fazer esse vídeo, que é uma peça, três looks. A peça básica é um vestidinho que eu vou mostrar pra vocês. E são três opções, dois para o dia, uma que é ele próprio, assim, pra usar de dia. E a segunda opção é pra você também de dia, só que um pouco mais despojado, um pouco mais esporte, talvez, não sei. Mas, e o outro seria pra usar à noite, que eu já usei com um colar lindo e ficou super bacana. Eu espero que vocês gostem, porque eu não falo sobre beleza, assim, apenas. Às vezes eu faço um se arrume comigo, alguma coisa do tipo, mas meu foco não é só isso. E o mais incrível é que ela falou que não teria data pra me entregar, fazer o vídeo. Então, pra mim isso foi um alívio, porque eu ando muito corrida. Como alguns de vocês sabem, que minha vida anda muito corrida aqui. Trabalho, casa, filhos, e pra gravar vídeo, editar, pra mim tem sido um pouco complicado, mas eu tenho me esforçado. E então ela não deixou uma data específica, então desculpa, Iris, pela demora, mas está aqui o vídeo. Eu espero que vocês gostem. E então é isso. Se você gostar do vídeo, não deixe de clicar em gostei, se inscreva no canal pra receber todos os vídeos em primeira mão. Compartilhe com seus amigos e vamos lá.